prêmio da Mega Sena causa alvoroço em cidade do interior de Minas Gerais com apenas 10 mil habitantes. Antes, deixe o seu like para ajudar o canal a crescer. Morador desta cidade de Urucânia, uma cidade pacata do interior de Minas Gerais, fez uma aposta simples e vai levar cerca de 5.259.397,57 reais. Não se fala em outra coisa na pequena cidade de Urucânia, na zona da mata de Minas Gerais. Quem ganhou o prêmio de mais de 5 milhões na Mega Sena? Duas apostas acertaram na noite desta quarta-feira, dia 12 de janeiro, as 6 dezenas do concurso 2.443, uma no município mineiro e outra pela internet. Os dois ganhadores vão dividir o prêmio de 11 milhões de reais. Cada um vai receber equivalente a mais de 5 milhões de reais. O sorteio ocorreu no Espaço da Sorte, na Avenida Paulista, em São Paulo. As dezenas sorteadas foram 01, 05, 12, 13, 17 e 31. A cidade, com pouco mais de 10 mil moradores, já tem palpite sobre o novo milionário. Para a recepcionista Ângela Ferreira, de 22 anos, o ganhador é um do distrito. Uma aposta simples. O ganhador de Urucânia fez uma aposta simples, teimosinha. A opção de repetir o mesmo jogo por mais vezes na lotérica da sorte. José Roberto Cardoso, de 53 anos, que ajuda a administrar a lotérica, diz que é a segunda vez que sai um prêmio milionário na lotérica, no local. A primeira vez foi em 2003, quando uma pessoa ganhou 3 milhões. Estou muito feliz, tem muito curioso vindo aqui para saber quem ganhou e acaba apostando também. Acho que sei quem ganhou, porque pelo tipo de jogo dá para conhecer os jogadores, mas só a caixa para dar certeza. O que sei é que agora vou apostar ainda mais. Esse prêmio da esperança define confiante, e é tanto dinheiro que daria para mudar a vida de muita gente. Coisa para a caixa da padaria. Paulo Sérgio, de 67 anos, não faria muita diferença. Sério? Mas não trabalharia muito não, conversaria com o patrão para não ir todo dia, disse as gargalhadas. E você, o que faria com tanto dinheiro? Para apostar na Mega Sena, as apostas podem ser feitas até as 19 horas de Brasília em qualquer lotérica do país ou pela internet no site da Caixa Econômica Federal, ou acessar pelo aplicativo da Caixa, computador ou outros dispositivos. É necessário fazer um cadastro, ser maior de 18 anos ou mais, e preencher o número do cartão de crédito. A probabilidade de vencer em cada concurso varia de acordo com o número de dezenas jogadas. Pelo tipo de aposta realizada, para apostas simples com apenas 6 dezenas com preço de R$4,50, a probabilidade de ganhar o prêmio milionário é de 1 em 50 milhões, segundo a Caixa Econômica. Para uma aposta com 15 dezenas, o limite máximo com o preço de R$22.522,50, a probabilidade de acertar o prêmio é de 1 em 10 mil. Um abraço a todos e boa sorte ao novo milionário de Urucânia. Que faça bom proveito do dinheiro. Até o próximo vídeo. Deixe o seu like para ajudar o canal a crescer.